Beleza, galera, tudo bem com vocês? Muito prazer, meu nome é Eric Eduardo, sou treinador de goleiros e goleiro, mais um vídeo novo no meu canal de YouTube que chama Treinador de Goleiros Eric. Vou postar esse vídeo também no meu Instagram, que é Eric Treinador de Goleiros. O link do canal está na descrição do Instagram. Vou postar esse vídeo também no meu Facebook, que é Treinador de Goleiros Eric sem um D. E no meu TikTok, que é Eric Goleiro, underline 01 oficial, Eric Goleiro, underline 01 oficial. Vai lá, curta, compartilha, dê o seu like, ativa as notificações para sempre estar recebendo vídeo. E deixe nos comentários o tipo de vídeo que vocês gostariam de ver e ler sobre o mundo goleiro, treinamento goleiro e tudo mais. Novamente na Chácara do Orlandinho. Aqui eu estou aqui na parte ali, eu não vou filmar a parte do campo, não. Tem um senhor trabalhando lá, então vou respeitar. Aqui, ó, estou na Chácara do Orlandinho aqui, do lado das crianças aqui, área das crianças aqui. Tem a parte da churrasqueira lá atrás, o Fusca aqui e o predinho lá atrás, lá, certo? Eu acabei de gravar um vídeo com a mãe aqui, pela primeira vez aqui no canal do YouTube aqui. Um vídeo que ela já tinha me pedido alguns tempos atrás para poder gravar junto comigo aqui. Aí ela veio aqui. Apareceu hoje aqui, nessa tarde de quinta-feira. Aqui, na Chácara do Andinha. Acabou de aparecer aqui e fez a abertura do vídeo que eu vou postar nas minhas redes sociais. Ela vai lá, você vê quem é a mãe, que é a primeira vez que ela participa do meu canal. Aí ela pediu. Falei, vamos lá participar um pouco então, brincar um pouco. Aí ela fez alguns treinamentos comigo aqui, bem rapidinho, que ela teve que sair agora também. A chácara do Landinho aqui, uma chácara bem bacana, uma chácara grande, um lugar bem aconchegante aqui, para você passar os finais de semana, dia de semana, feriado aqui, já divulguei várias vezes. Gentilmente, o Orlandinho sempre me cedendo espaço aqui para poder dar minha consultoria, meus treinamentos, gravar meus vídeos para minhas redes sociais. A chácara do Orlandinho, que fica na rodovia, na saída de Maria da Fé, pro comecinho de Itajubá. Pro comecinho de Itajubá aqui tem um açougue dele lá também, um açougue do Orlandinho, onde você pode comprar carne de primeira lá e também poder trazer para cá, fazer aquele churrasco com os amigos, com os parentes, e passar os finais de semana, feriado aí, com a família e com os amigos. Então, a mãe acabou de sair aqui, tinha até falado para mim que ela tava pensando nisso, de gravar um vídeo comigo aqui. Pode dizer, curtir, compartilhar. Acabou de gravar um vídeo, eu vou postar nas minhas redes sociais, aí vão conhecer ela. Faz mais ou menos 3 anos que eu gravo o vídeo. E aí eu dei um toque, né, falando que ia vir hoje, aí apareceu aqui, gravamos um vídeo rápido aqui, que eu vou colocar lá. E fez uns treinamentos comigo aqui. Ficou bem bacana o vídeo, vocês vão gostar lá. Tudo em relação a treino de goleiro. Já gravei alguns vídeos para esse ano, 2024 aí. Questão do modelo do vídeo que eu vou fazer em relação a treino de goleiro, mais simples. Procurar fazer live no campo de futebol, mostrando os treinamentos. E também estou querendo mais para frente arrumar um local, alugar não um galpão, mas uma casa, onde que tem ali no centro da cidade, para fazer um estúdio para YouTuber. No sentido de que é uma casa não muito grande, uma casa pequena para gravar vídeos, para internet internamente e externamente, como eu já faço, mas lá é mais é vídeo, live, alguma coisa assim, quem sabe fazer sorteios mais para frente também, questão de patrocinador, não só no campo, mas também lá nessa casa que eu tô. Já tem um local, mas por enquanto eu vou esperar dar uma estabilizada financeiramente para poder já arrumar um local lá, poder montar para estúdio, YouTube, edição de vídeos e tudo mais, beleza? E esse vídeo mais é para mostrar o local aqui, a chácara do Orlandinho, o campo que está ali, que eu não vou mostrar porque tem um cara trabalhando, respeitando a imagem dele. O local aqui para as crianças, área de churrasco, o Fusca lá e o prédio onde as pessoas ficam. É mais para comentar que a mãe teve agora há pouco aqui, pela primeira vez no canal. Já tinha dito para mim que queria participar, né? Dar aquela força, aquela moral lá. E apareceu aqui, como eu falei, comentei com ela que ia vir aqui hoje. Acabou de aparecer, gravar o vídeo. Ajudou a dar uns treinos rápidos aqui e já foi. Aí vocês vão conhecer através do vídeo. Beleza? Espero que vocês curtam esses vídeos, gostem desses vídeos. Vai lá, curta, compartilha lá. Dê aquela força, aquela moral para que o canal possa crescer cada vez mais. Não só atingir o Brasil, mas atingir o mundo aí. A intenção, o desejo é isso. Crescer cada vez mais com a ajuda de vocês aí. Certo? Beleza? Que vocês tenham excelente semana. Fiquem com Deus. Forte abraço. Valeu. Fui.